Quem não ama música? Ouvimos nossos artistas favoritos todos os dias e em todos os lugares. Mas para deixar ainda mais legal, é possível fazer uma playlist que vai agradar em cheio as características para seu signo. Separamos algumas canções que têm tudo a ver com o jeito compassivo, artístico, intuitivo, gentil, sábio, musical, humanitário, das piscianas. A sensibilidade e sensualidade das meninas do signo de Peixes aparece também na hora de elas ouvirem música. Se a música tem uma letra bonita, já é o bastante para encantar a pisciana. Confira agora a playlist completa. Antes, só um recadinho. O YouTube não monetiza este tipo de vídeo, e ainda pior, bloqueia todos. Por isso conseguimos colocar apenas 5 segundos de cada música. Conto com seu like para pelo menos valer a pena toda a pesquisa e edição. Deixe nos comentários qual sua música preferida. Beijos. Eu sei que ela gosta do corpo. Gostou desse vídeo? Achou que faltou alguma música? Deixa abaixo nos comentários, todo comentário vai ganhar um coraçãozinho. Para tudo, você gostou, clica no sininho, se inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o 9 no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!